Antes de venir como el justo juez, vengo como el Rey de misericordia. Antes de que llegue el día de la justicia, les será dado a los hombres este signo en el cielo. Se apagará toda luz en el cielo y habrá una gran oscuridad en toda la tierra. Entonces, en el cielo, aparecerá el signo de la cruz y de los orificios donde fueron clavadas las manos y los pies del Salvador. Saldrán grandes luces que durante algún tiempo iluminarán la tierra. Esto sucederá poco tiempo antes del último día. Mi llama de amor está quemando. Es tan grande que no la puedo mantener por más tiempo dentro de mí. Salta hacia ti con poder explosivo. Cuando se derrame, mi amor destruirá el odio satánico que contamina el mundo. El mayor número de almas serán liberadas. Nada como esto ha existido antes. Este es el milagro más grande que haré por todos. Em nome do Pai que me criou, em nome do Filho que me resgatou, em nome do Espírito Santo que me santificou. Divina vontade, reina na minha vontade. Minha mamãe, eu te amo e tu me amas. Dá-me o gozo da vontade de Deus para minha alma. Abençoa-me, mãe, para que eu faça todas as minhas ações sob vossos olhos maternais. Amém. Suprema Majestade, eu venho a sua divina vontade, em nome de todos, do primeiro ao último homem que existirá na Terra, para dar a ti as homenagens que tens direito, as adorações, os louvores, o amor que cada criatura lhe deve, as ações de graça, e fazer todas as reparações por todos e por cada pecado. Vem, Senhor, na tua divina vontade, dou-te a minha vontade humana, por meio do Imaculado Coração de Maria, que possui todos os dons e os frutos da divina vontade. Dai-me a tua divina vontade, minha divina vontade, nesta ação que estou a fazer e em todas as ações que farei durante o dia. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Venha a divina vontade reinar no meio de nós. Livro do Céu, volume 1, capítulo 59 e 60. Capítulo 59. A novena de Natal recomeça com o qual o volume começou. Agora, para obedecer, retorno para dizer o que eu deixei no começo deste primeiro volume, isto é, a novena de Natal, em que da segunda meditação passo para a direita. Capítulo 60, terceira hora. E uma voz interior me dizia: minha filha, apoia tua cabeça sobre o seio da minha mamãe. Olha, dentro dele, a minha pequena humanidade, meu amor, me devora. Os incêndios oceanos, os mares imensos do amor de minha divindade me inundavam. Reduziam-me a cinzas. Levantavam tão alto suas chamas que se elevavam e se estendiam por toda parte, a todas as gerações, desde o primeiro até o último homem. E minha pequena humanidade era devorada no meio de tantas chamas. Mas sabes tu que coisa queria me fazer devorar meu eterno amor? Ah, as almas. E só fiquei contente quando as devorei todas, ficando todas concebidas comigo. Era Deus. Devia agir como Deus.
devia tomá-las todas. Meu amor não me teria dado paz se tivesse escolhido alguma. Ah, minha filha, olha bem no seio da minha mãe. Fixa bem os olhos na minha humanidade recém-concebida. E nela encontrarás a tua alma concebida comigo. E também as chamas do meu amor que te devoram. Ó, quanto te amei e te amo. Eu me perdia no meio de tanto amor. Não sabia sair dali. Mas uma voz me chamava forte, dizendo-me: minha filha, isto é, e nada ainda. Abraço-te mais a mim. Abraça-te mais a mim. Dá tuas mãos à minha amada mãe, a fim de que tenha apertada sobre o seu seio materno. E tu concede outro olhar à minha pequena humanidade concebida e olha o quarto excesso do meu amor. Aqui a meditação, né, que é a novena de Natal. É, começa, né, com qual volume começou, né? Então a Luísa, né, ela que fala, né, que agora que para obedecer, né, ela retorna para dizer que o que ela deixou no começo, né, desde o primeiro volume, isto é, né, a novena de Natal, né, em que da segunda meditação, né, ela passa para a terceira, né, para a terceira meditação, né, que é a terceira hora, né. Aí uma voz interior, né, a dizia, né, que minha filha, né, que ela falou assim, minha filha, né, apoia tua cabeça sobre o seio de minha mãe, né, Nossa Senhora, né, diz a ela, né, que pela apoiando, né, a cabeça dela sobre o seio, né, de nossa mãe, né, de Nossa Senhora, né, que assim, que também é que ele fala pra nós também, sempre apoiar, né, nossa cabeça, né, ao seio de nossa mãe, né. Aí ele fala também, né, olha, né, olhar, né, para olhar dentro, né, dele, né, a sua pequena humanidade, né. Aí ele fala, né, que meu amor, né, me devora, né, que seu amor, né, me devora, né, que os incêndios, né, que os oceanos, os mares imensos do amor, né, de sua divindade, né, inundavam, né, que reduziam assim, a cinza, né, que levantavam tão alto, né, suas chamas, né, que se levavam e se estendiam, né, por toda parte, né, a todas as gerações, desde o primeiro, né, até o último homem. Aí ele fala que minha pequena humanidade, né, era devorada, né, que essa pequena humanidade era devorada, né, no meio de tantas chamas, né. Aí ele fala que, mas sabes tu que coisa queria me fazer devorar meu eterno amor, né, ele fala pra ela, né, as almas, né, que ele fala que as almas. Que só ficou contente, né, quando as devorou todas, né, eu só fiquei contente quando as devorei todas, né, ficando todas concebidas comigo, né, todas concebidas, né, que só ficou feliz, né, quando, que ficou contente, só quando devorou todas, né, e ficando todas concebidas com ele, né, que ele fala que era Deus, né, e devia agir como um Deus. Devia tomá-las todas, né? Aí ele fala que meu amor não me teria dado paz, né? Que o amor dele, né? Que nosso nome, não teria dado a paz, né? Que se tivesse escolhido alguma, né? Então, aí ele fala, né? Deveria tomá-las todas. Aí ele fala, né, pra Luz, né? Ah, minha filha, olhe bem no seio da minha mãe, né? Aí ele fala, pra olhar bem no seio de nossa mãe, né? De Nossa Senhora, né? Fixa bem os olhos na minha humanidade, fixar os olhos, né,
ela fixar os olhos dela bem na humanidade dele, né? Recém-concebida, né? E nela, né, encontrarás a tua alma concebida, né? Que nela, né, encontrarás a alma dela, né, concebida, né, com ele. Acho que é o que ele fala para nós, né, também, né? É nós fixar nosso olhar, né, na humanidade dele recém-concebida, né? E nela, né, se encontrará também, né, a nossa alma concebida com ele, né? Aí ele fala que também, né, as chamas do meu amor, né, que te devoram, né, a chama do amor que a devora, né. Aí ele fala, ó, quanto te amei e te amo, né, ele fala pra ela. Aí ela, né, fala que eu me perdia, né, no meio de tanto amor, né, que ela disse que se perdia no meio de tanto amor, que não sabia sair de lá, dali, né, que ela disse que não sabia sair de lá, dali, né. Aí, né, uma voz me chamava forte, dizendo, né, que uma voz já chamava dizendo forte. Uma voz, né, chamava forte, né, dizendo, né, minha filha, isto é nada ainda, né, isso nada ainda, né, abraça-te mais a mim, né, para abraçar mais a ele, né. Das tuas mãos, a minha amada mãe, né? Das tuas mãos dela, né? A amada mãe, né? Nossa Senhora, né? Das tuas mãos, a minha amada mãe, né? A fim de que tenha apertada sobre o seu seio materno. E tu concede outro olhar à minha pequena humanidade, né? Que ela concede outro olhar, né, à sua pequena humanidade, né? Concebida, e olho o quarto excesso do meu amor, né? Então ele fala que ela é concebida, né, e olha, né, o quarto excesso do seu amor, né? Só que eu entendi, né, essa meditação, né, que a Luísa fala, né, da novena, né, da terceira hora. Amém, fique.